Fala aí, galera. Primeiro teste de Marco, caiaque tuna. O caiaque respondeu super bem. Se mostrou muito superior na remada do que os caiaques aí de ponta remo. No caso, deu para fazer o teste hoje contra um barracuda. Contra o Hunter Fish, ele se destacou muito bem, foi embora, deixando ambos para trás com uma larga vantagem. O caiaque corta a onda muito bem mesmo, velocidade de cruzeiro muito boa, só achei que ele continua com um problema crônico da hidroeco, que no caso seria o balanço bobo que o Caiman-sen tem, o Tuna também tem. Então, se caso tiver um pescador muito estabanado, muito afobado remando, com o gingado do corpo dele, ele pode virar o caiaque facilmente. Fora isso, o caiaque se comportou muito bem no mar, mediante a ondas altas, marolas fortes. Gostei muito, feliz com a aquisição.